É, invade é um Caim? Um Morokaim, mano, de colheita ainda, fodeu, velho. Foda que nós dá stack pro cara. Lados. Mas você não sabia não, velho? Nem te conto. Opa, pegou. Não flasha, não flasha. Valeu, teacher. Obrigado pelos 5 meses de sub com nós aí, Farhead. Tá bom. Deu uma empolgada ali no over ali, né? Mas tá bom. Mano, acho que isso não é o worth, galera. Porque eu, tipo, eu peguei aqui, né? Mas o Caim pega stack, mano. Não sei se isso vale a pena. Mas se ele pegar stack cedo e for a vermelha, aí herói. Mata os dois, família. Vambora, família. Olha lá, duas killzinhas reto na treta, gastaram as spell. Vamos pro rolê, tá ligado? É isso, minha família. Tá doido? Morgania 100% bind. Vamos frisar o wave aqui ainda. Que é isso, mano? Para, para, para. Pode ser esse aqui mesmo, mano, que ele tá sem flash. O flash dele volta em 10 segundos. Boa. Bindou, morreu. Bindou, morreu. Se ficar, é dive. Se ficar, morreu. Flash pro Prime, família, ligeiro! Ah, para com isso. Opa, deu certo. Nice, família. Flashzinho especial, não? Que falaram aí, família? Pera aí, mano. Esse aqui tá perigoso. Eu não sei cadê o Caim. Eu tô com medo. Cadê o Caim, velho? A Zilia tá ali me olhando. Nossa, mano, quase, hein, velho. Se a Morgana tivesse comigo ali, dava bom, mano. Mas foi my bad. Mano, será que eu rusho isso aqui, velho? Acho que eu vou experimentar, hein, galera. Eu vou fazer o Graves, que não é de letalidade. Não é o de colheita, mas que rushou Glaive, hein, mano. Arco e escudo faz em qual situação, Marquinhos? Mano, eu acho que arco e escudo só faz top, viu, mano? Na jungle eu não curto fazer, não, mano. Mas se fosse pra fazer arco e escudo na jungle, mano, eu faria contra assassino. Tipo, contra Talon, contra Zed. Sei lá, até uma Irelia. Esses bonecos dão muito dano. E eu não quisesse tomar IK, saca? Aqui não, parceiro. Aqui não, meu parceiro. Ai, tá caralho aqui! Ihu! Corre que o Zilia tá aqui! Ah, mano, o Arauto não vai cabecear, velho. O Arauto foi pra tirar dos caras. Caralho, Taro, o que você tá fazendo aí, doido? What? What? Que isso, Stose? Caralho, deu worth, hein, mano. Ai, velho, não pegou a volta nele, velho. NT ou nem tentou, família? Pegou só o primeiro Q. Se pega o ida e volta, ele morria, velho. Ia sair casada. É o poder do double letalidade. Boa, só uma barricada, tá bom. Vou pra base, não. Farmar tudo. Spawper com o dragão nessa brincada. Ih, eu vou é morrer, doido. Se matar ele, eu tô em paz. Se matar ele, mais um tiki-tiki-tiki-tiki. Ufa, caralho, achei que ele ia sair vivo. Tá, foi worth, mano. Um por um nessa situação é ok. 53 de farm, ele tem 51. Posso fazer o que agora? Farmar de cima pra baixo e pegar dragão. Ou eu vou de baixo e já vou dragão. Ó a build do Talon, galera. Pra quem não conhece, essa aqui é a build da 6 adaga. 6 não, né? Porque tem duas aqui, 4. 4 mais 4... 12 adaga, mano. 12 adaga, olha aqui. Pô, mano, é uma pena o Grave ser ponta a ponta no gank, né, mano? Sai fora dele. Chegando aqui, pai. Pra cá, Fátima, pra cá, Fátima, pra cá, Fátima. Caralho, o cara é bom, velho. Caraca, velho, aí fica fácil jogar LOL, mano. Com a Fátima Bernardes do lado. Que isso, velho? Tá mamão com açúcar jogar LOL, mano. É só andar reto. E apertar os botão. E olhando aí que nós tem 2000 e poucos anos de terra aí contabilizado. Parece ser pouco, né, mano? O que vocês falam dessa? Se liga nesse cara. Toma.
Mais um auto-ataque? Nossa, eu acho que eu matava ele nesse aqui, auto-ataque, velho. 15, quando usar pezinho ou colheita, mano, colheita é quando você quer fazer essa build que eu tô fazendo, tá ligado? Só que agora eu uso o pezinho sempre, mano, pelo sustain e pra eu poder ser folgado nível 1. O pezinho é bem melhor que a colheita nível 1, mano. Por quê? Porque o pezinho me dá speed e sustain, né? A colheita vai dar praticamente nada, nível 1, é um dano muito podre. Esse vídeo tá só o suco, moço. Já deixa o like, se inscreva e um comentário. Tá, pegou? Pegou, só não teve dano pra matar ele, né, velho? Foi esperto, Caim. Caim foi esperto, ele escolheu eu porque eu tô valendo gold, tá ligado? Tô valendo gold e a Morgana não. E se ele não tivesse ult ali, nós ia descer o cacete nele, hein? Mas ele tá devagar também, hein? É. Não, acho que eu vou esperar, então eu como as bananas ali. Valeu. Ah, não, o bagulho tá foda aqui também. Opa! Tá. Ah, tchau, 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 tchau. Ah, trolei, família. Porra, fui querer jogar com uma mão aqui também, mano. Pô, minha mãe vai chegar 2 horas da tarde, mano. Aí o marmitão é 2 horas da tarde, mano. Fudeu, velho. Ô, o jogo ficou difícil, galera. E eles têm uma Jinx, mano. Esse jogo é perdível, velho. Dá pra perder, velho. Valeu pela braba. Caralho, olha o menor. Pô, não consegui ajudar ele insta, tá ligado, velho? Trolei, família. Calma, Ryze. Ok. Será que vai voltar o V dele e ele ainda me mata? Eu tenho um cronômetro, mano. Sabia que ele ia vir atrás de mim, mano. Caralho, esse cara, ele é maluco. Ó, matou o Zilean. Matou mais um, é Baron. Pera aí que eu tô chegando. Ai, meu Deus, eu não pego. Pegou no slow. A Fátima Bernardes pega no grab. Baby. Caralho, mano. Essa Morgana joga muito bem, velho. Segura o HP, segura o HP. Mano, sabe o que me salvou aqui agora, velho? O bendito Smite vermelho, velho. Que doideira. Só que aí eu vou morrer pro Baron, família, agora. Fodeu, velho. Ai, velho, até o final, foda-se. Deu certo, hein, galera? Ó. Pô, mano, tô com a sensação de que nós não vai conseguir finalizar esse jogo, galera. Olha lá, acabei de trollar, ó. Opa, eles também trollaram. Dei bastante dano ali. Valeu do grab, mano. Obrigado pelo sub aí também, fio. Nossa, o Ryze limpou a wave muito bem, velho. Dei o máximo de dano, mano. É só isso mesmo. Cadê? Tem follow up, não? Flashou pro Prime? Pô, se tivesse GA, hein, mano. Acho que não foi tão ruim, não, velho. Marquinhos, acho que nunca pedi um salve. Podia mandar o salve do pica-pau só pra deixar minha terça mais feliz? E aí, galera, manda o salve do pica-pau pro Oblivione, sim ou não, mano? O chat que manda, beleza? Tá na mão do chat, se nós vai mandar ou não vai. Sim! Ah, não, galera, para! Peraí, mandar o salve então aí. Pera aí. Tô me preparando aqui. Ah, salva, eu, Oblivion. É tipo seu forehead. Finalizar essa bagunça aqui agora, mano. Que eu tô com medo de nós não ganhar esse jogo, velho. Tô sentindo a caca. Boa, garoto, tirou o flash do cara. Tuque. Mano, dá pra continuar, velho. Tem uma Jinx bot, que porra é essa? Vamos dar GG, velho. É só dar GG aqui, primo. Nice, primeira torre check. Agora o Talon não deixa a Jinx da base e nós finalizamos o jogo, né? Vou focar a torre, que eu sou desses. Mata o Ryze, que ele tá parado. Nice, galera. Jogão, hein, mano. Pô, aplicamos ponta a ponta, velho. Esse jogo foi um verdadeiro ponta a ponta. Gostei de rushar Glaive, viu, galera? Pra quem joga de Graves aí, parece que é bom rushar Glaive, mesmo não estando de colheita, né, na runa. Cadê? Ó, top dando jogo. Ó a próxima, né?